Aqui é o mestre Carlinho do Boi, atraidor de Carutapera, Maranhão. Estou aqui na beira da fogueira, mostrando como é que aquece o instrumento da zabumba. A zabumba do boi, que são as percussões de batida mais forte, que é aquecida no fogo. E elas são feitas de madeira. Pode olhar aí, né? E elas são aquecidas no fogo para poder tocar, para iniciar a brincadeira do boi aqui no Maranhão, em Carutapera, Maranhão. São 66 quilômetros de São Luís a Carutapera. Carutapera é município interior do Maranhão. Município de São Luís, Maranhão. Vou mostrar aqui a nossa área onde a gente ensaia o boi. As zabumbas todas de madeira e as percussão. Aqui tem umas que falta a gente renovar para esse ano agora de 2023. São essas bichonas aqui, feita de siriba. Siriba é uma árvore nativa que tem no mangal. E iniciando esse vídeo do Boi Atraidor, que foi fundado em 1965 pelo mestre João Bernardo, e hoje está na disposição do mestre Carlinho do Boi de Carutapera. Você pode olhar, curtir aí à vontade, uma relíquia muito antiga do começo do mundo, aí quando começou o Maranhão. Boi atraidor de Carutapera, sotaque de zabumba. O mestre Carlinho do Boi aquecendo aqui na fogueira. O tambor zabumba feita de madeira, de siriba do mangal.